A paz de Deus a todos aí, meus irmãos. No vídeo de hoje nós vamos explicar para vocês aí o hino 199. 199. Eu já vou pedir a vocês que treinem esse hino devagar, não precisa correria. Muita atenção nas arcadas, para dar as arcadas bem compassadinha, bem bonitinha. Bastante atenção. Esse é um hino que aparece o Fá sustenido. Todos os Fá que aparecer vai ser o Fá sustenido, que é aqui colado no Sol natural. Todos os Fá que aparecer vai ser o Fá sustenido. O restante das notas vai ser tudo natural, né? Então eu já vou pedir vocês que treinem bastante. Se precisar ver esse vídeo uma vez, duas vezes, 10 vezes, o tanto de vez que precisar, vocês conseguirem alcançar um objetivo bom aí, que é conseguir tirar um som de qualidade aí no seu instrumento. Então vamos lá, eu vou tocar para vocês aqui e vocês dá uma observada. Então é isso aí, vocês percebem aí que esse Mi aí eu peguei com o quarto dedo. Quem está mais avançado é bom pegar ele com o quarto dedo, porque são um som mais harmonizado, são um som com mais qualidade. Agora quem ainda está iniciando pode pegar o Mi com corda solta. Esse Mi aí vai ser natural com corda solta. Então é isso aí, toma bastante cuidado aí na pausa do coro aí. Vocês dão o Sol e retoma o arco bem devagar, sem correria. Pode fazer a retomada do arco bem tranquilo, para dar tempo vocês dar a pausa aí. Então é isso aí, treina bastante vezes até vocês conseguir tocar bem afinadinho e bem compassado, com as arcadas bem tranquilo. Então é isso aí, Deus abençoe.